E rapaziada e moçada do canal, vamos abrir essa caixa hoje que tem umas coisas bacanas que eu vou fazer um teste com minha Artemis Sniper 1250, cara. Vamos abrir aqui, o parceirão Eduardo da Beric 3D mandou umas coisinhas bem interessantes pra gente brincar. Bora abrir. Já comprei um imã pra pegar a fazedora de viúva, tô só esperando chegar. Aí, vou fazer o vídeo pra vocês. Parceirão Eduardão mandou isso aqui, cara. Quem quiser o link vai estar aqui na descrição do vídeo, como de costume. Uma coisinha bem bacana pra gente que tiver, não tiver onde atirar, ter um quintalzinho assim, um muro, uma coisa de retenção, o cara já consegue brincar. Presta atenção. Ele mandou dois. Mandou dois. Pacotadinho. Olha isso aqui, cara. Isso aqui é um alvo móvel. Vou mostrar pra vocês aqui no detalhe. Sei que vocês estão olhando, tá dizendo que diabo esse negócio, cara. Isso aqui é uma inversão simplesmente fantástica. Ó, isso aqui você vai colocar no chão, você vai dar o tiro, e quando dá o tiro, ó, ele vai, entendeu? Aí qual é o propósito dessa brincadeira? É você deixar, você vai atirando e cada vez ele vai afastando, vai ficando mais longe. E ele sempre, ó, sempre vai desse jeito. Eu me lembro de um vídeo que o cara fez com uma 9mm, que ele deu um tiro aqui, o negócio saiu voando. Cara, esse aqui é pesado. Bora fazer os testes, ó, com a Artemis linda, cara. Eita, cara, carabina linda demais. Olha o tamanho dessa bicha. Taquei uma luneta aí em cima dela. Vamos botar ali, atirar com o Auroch, né? Porque eu quero um de cabeça chata que eu não quero ter. Mas aqui a placa é grossa pra caramba, cara. Olha a grossura dessa placa de aço. Que o cara pode meter tiro até de 30, de arma de fogo, cara. Agora que eu tô vendo. Olha a grossura disso. Porra! Bora ver se a Artemis consegue, a Sniper consegue virar ela na distância mais ou menos de uns 8 metros. Bora lá, bora lá, bora lá. Cara, eu ainda não tenho maturidade pra pegar nessa carabina, cara. Isso aqui, esse negócio de bochecha dela. Essa pegada, travinha de segurança, ela parece muito com rifle, cara, de atirador de elite. E tamanho. Bora armar ela aqui. Gás RAM de 70 quilos, né? A Artemis fez uma criancinha forte. Fechou. Bora lá. Primeiro tiro. Opa, travinho de segurança. Rapaz, eu dei um tiro aqui. Eu digo, oxente, o negócio não vai sair do lugar não, ó. Agora que eu vim ver, que ele, o Eduardo mandou dois modelos. Um parrudão, que eu acho que é para minhas carabinas PCP mais pesadas, né? E um mais fino, que é para as carabinas gás RAM. Eu dei um tiro aqui, o bicho nem morgou. Eu digo, valei-me, Nossa Senhora, que eu vou ter que derrubar com o pé. Bora descer outro agora. Agora vai. Eu tava ficando desconfiado que eu tava dando. Dei dois tiros, não saiu no lugar. Eu digo, vixe, Maria. Agora vai, agora vai. Travinha de segurança. Dois tiros, ele saiu daqui e ele vai andando, cara. À medida que você vai atirando, olha, ó, tiro com a sniper, foi o que fez. Cara, nem morgou, meu amigo, ó. Esse aqui é o mais fino. O grossão aqui, ó, deu a chamada, né? Aqui saiu mesmo só a tintazinha que eles colocam em cima. Deveria mandar, manda preto, mas essa parte aqui, amigo, você vai atirando, vai saindo a tinta. Se você quiser atirar, botar uma tinta aqui de ou um adesivo, alguma coisa, geralmente o pessoal bota adesivo, né? Cara, mas é bacana demais. Isso aqui, ó. Você joga ele, ó, e ele vai ficar, ele vai cair sempre em pé, ó. Tá vendo? Isso é massa demais, cara. E para fazer o teste para saber a porrada, eu peguei a PCP Flash usando o mesmo chumbinho da Auroch. Vamos ver se vai ser jogado para trás ou não o mais grosso. Bora lá. Primeiro eu vou dar o tiro no mais fino. Opa, deixa eu ajustar aqui o zoom tá para muito perto. Modo fire. Capacidade máxima. Tô acreditando que o Eduardo mandou aquele, que eu falei que ia tirar o meu... Eu vou secar aqui agora, eu acho que ele mandou já para me testar nas armas, na arma de fogo, que só pode. Bora ver se a PCP tem força para empurrar. Saiu dentro do lugar. Bora chegar um pouquinho mais perto. Cara,
cara. Pegar um pouquinho mais pé. Nada, bicho. Esse aqui é extremamente grosso, ó. Ó o tiro. Eu acredito que ele foi feito justamente pra arma de fogo, ó. Ó o outro que foi que eu dei o tiro com ela, ó. Cara, presta atenção. Você sente uma coisinha, um relevozinho, ó. Com a outra não dá pra sentir. Agora com a flecha, ó, com a snipe não deu pra sentir. Pouca coisa. Mas deu pra sentir um pouquinho, ó. Tá vendo? As outras não demonstraram. Mas a Radisson Flash, o bicho é desaforada. Então, dois brinquedinhos muito bom. Lembrando, quando você for escolher, escolha o mais fino, que é para carabina de pressão, tá bom? Esse aqui já é para arma de fogo, tenho quase certeza. Ou então, depois eu vou fazer o teste com ele, com minha 6.35. Vai chegar outra da Krau. Já tô dando um spoiler. Vai chegar uma para mim top da Krau. Só espere, 6.35. E tá chegando também uma com calibre acima do 6.35. Quer saber qual é? Só ficar de olho no vídeo do canal. Os links estão aqui embaixo. Ou manda mensagem no WhatsApp perguntando qual é o link. Tá bom? Tá bom? Produto de qualidade. Abração. Beijo na bunda. Se inscreve no canal. Dá aquele like. E é nóis.